E aí galera Master, beleza galera Master? Dá mais uma dica pra vocês aí desse Corolla. Esse Corolla tá batendo, tá fazendo barulho na suspensão dianteira aí, dando Vou mostrar pra vocês ali que esse barulho que faz é na pastilha, um barulho solto. Você passa num lugar, outro efeito especial, hein? Batendo assim, né? Então vou mostrar pra vocês agora. Galera, vai deixando seu like aí ou dislike e compartilhe nos seus grupos de WhatsApp. E se você gostou, se inscreva aí no canal, beleza? Sou daqui Laranjeira, Serra, Espírito Santo. E não esqueça de entrar no nosso site www.masterday.com.br. Vou mostrar pra vocês aqui agora aqui. Então na roda dianteira, não desmontei o carro. Na roda dianteira, o que eu vou fazer? Vou fazer isso aqui, ó. Olha que interessante. A mão martelo. Depois que inventaram a mão, não precisa mais de martelo não, tá bom? Olha só, então o que eu vou fazer? Eu vou, ó, batendo. Ao mesmo tempo, vai aproximar o celular. Às vezes você não vai conseguir enxergar, mas eu vou tentar, ao mesmo tempo que eu tô fazendo sozinho, vou tentar colocar o dedo lá para apoiar. Eu vou apoiar o dedo aqui, tá vendo? Ó, e o barulho modifica, quer ver? Observa, vamos ver então. Vou colocar o celular meio de lado aqui. Ó, meu dedo tá lá. Cadê meu dedo? Meu dedo vai aparecer na câmera. Aqui, ó, meu dedo aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu colocar o dedo aqui mais na baixo aqui. Ó, vou forçar, ó. Observa, meu dedo tá ali. Aí eu vou, ao mesmo tempo, tô filmando e segurando a câmera, lógico, né? Então vamos lá. Vou forçar, soltar. Forçar, soltar. Olha que eu tô batendo com a mesma frequência, ó. Apertei, soltei. Apertei. Ah, beleza. Pra vocês observar, vou afastar o celular. Ó, apertei. Soltei. Vou apertar. Na mesma frequência, ó. Ó o barulho, modificou. Ó. Apertei. Então, o que é, galera? É essa bendita dessa travinha, tá vendo? A pinça de freio balança. Se eu balançar aqui, deixa eu ver se eu consigo balançar pra vocês verem. Ó. Ó o barulho da pinça. É esse barulho que vocês estão escutando. Olha que vídeo na teoria e na prática pra vocês. Bacana, né? Teoria na prática só na Master Day, beleza? Eu tentei fazer isso aqui não tá dando não. Com o martelo não tá dando não. Ele preferiu com a mão mesmo. É isso aí, galera. Não esqueça de entrar no site. Em breve vai ter coisa nova, novidade no site aí. E se você gostou, se inscreva. Se você jogou agora, se junte a galera Master Day. Se precisar de algo, eu sou daqui Laranjeira, Serra, Espírito Santo, beleza? Essa é uma dica aí. Com a mão você vai perceber isso. Ou seja, o entusiasta ou o mecânico mesmo, né? Às vezes não sabe essa dica, tá bom? A pessoa que tem um carro, pô, tá fazendo barulho, não sabe o que é. É aquela travinha aqui, ó. Eu não sei se eu falei, mas é essa travinha aqui que você troca, beleza? Embaixo e em cima. Que é da folga, lateral, ela começa a bater, beleza? Valeu, galera. Forte abraço, fique com Deus. Até o próximo vídeo aqui. Não esqueça de entrar no site www.masterday.com.br. Valeu, galera. Tchau. Inscreva-se.